Gente, iniciando esse vlog aqui, já me arrumando junto com vocês. Hoje é sábado, tô aqui me arrumando pro dia, tô assim toda produzida, toda empolgada aqui com essa produção, porque quem me acompanha lá no Instagram já viu, né, já sabe. A Célia Leite, que é consultora de imagem, ela tem um método super humanizado que une beleza e desenvolvimento pessoal. Tem muito essa coisa de conhecer a nossa personalidade, o nosso gosto, enfim. Nossa, esse cílio tá bem desfalcado. Enfim, aí a Célia tem me ajudado a montar meus looks. Ela tem feito meu styling e tem sido maravilhoso. Depois eu posso falar mais sobre isso. E a hora que eu terminar de me arrumar aqui, eu posso mostrar também melhor o meu look de hoje. Mas eu queria ter mostrado melhor o penteado pra vocês. A hora que eu pensei em gravar esse vlog, em começar a mostrar aqui eu me arrumando, eu já tinha começado o penteado. Mas basicamente o que eu fiz foi... Ah, inclusive até os penteados a Célia tem me ajudado, viu? O método dela é muito legal porque ela não tem só aquela coisa de look, né? Não é só a roupa, ela olha pra gente como um todo. Então isso faz muita diferença pra mim. E tem sido incrível porque eu tô usando as minhas coisas, né? Coisas que tem aqui no meu guarda-roupa. Gente, esse cílio tá muito desfocado, tá muito engraçado. Ai, ai. Por causa do frio, tô tomando banho na água muito quente, aí ele acabou saindo. Mas no caso saiu a extensão, né? O meu cílio natural tá aqui embaixo. E aí até os penteados ela tem me ajudado. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como que a gente tem feito. Ela me manda... Eu tô tentando andar rápido porque depois que eu me arrumar eu queria dar uma organizada no meu guarda-roupa, que tá uma bagunça. Mas a gente fica conversando aqui pelo WhatsApp mesmo. E aí, ó, ela me manda... Eu mando algumas peças de roupa, assim, que eu quero usar. Algumas coisas que eu tenho e que às vezes eu tenho dificuldade de usar. E aí ela me manda assim, ó. Ela realmente monta o look, ó. Com sapato, acessório. Só que hoje eu não vou usar esse sapato. Esfriou muito por aqui. Quando eu mandei essas peças pra ela, ainda não tinha esfriado. E ela tinha montado looks, assim, sem ser pensando no frio, né? Aí eu mandei uma mensagem pra ela agora. Falei, Célia, como adaptar esse look pro frio? Aí ela já me deu algumas dicas. Mas o penteado, ó, ela colocou esse aqui. Eu não consigo fazer esse penteado tipo trança embutida mesmo, sabe? Então eu fui adaptando. Eu fiz um coque, sabe aquele coque baixo com torcidinho? Eu fiz ele. Só que aí eu deixei duas mechinhas aqui, ó. Tipo como se fossem uma franja. E aí depois eu puxei uma trança. Então ficou o torcidinho com a trança. Sério, eu amei demais. Tem essa referência, tá vendo? Que a trança ficou mais pra cima. Então eu pensei, não sei fazer trança embutida. Então vou fazer um torcidinho pra dar esse efeito embutido. E vou colocar a trança por cima do torcidinho pra dar esse efeito. E sério, olhem só que lindo que fica. E foi perfeito, porque meu cabelo tava num bad hair day e tá muito frio. E eu falei, ai, eu não tô afim de lavar. Então foi ótimo, porque o penteado me salvou. E ela deu essa sugestão de make também. Fazer uma maquiagem básica com um batom vermelho. Ousada. Vamos ver se eu vou animar. Ah, o brinco. Eu jamais iria pensar em usar esse brinco assim, sabe? Ah, e aí o sapato, esse aqui é um mule nude. Eu não vou usar ele. Como vocês viram aí, eu já coloquei uma botinha. Eu tô com a meia calça, porque tá muito frio. Então eu coloquei a meia calça preta. Uma botinha preta. E aí, se eu sentir mais frio, eu posso colocar um casaco aqui por cima. Ela até sugeriu que eu poderia colocar uma blusa de algodão por baixo desse vestido, né? Pra fazer mais uma camada, pra ficar mais quentinho. Mas eu não vi necessidade. Eu acho que assim já tá bom. Então eu vou fazer aqui a make bem rápida, que eu queria ver se eu conseguia dar uma básica organizada no meu guarda-roupa. Porque daqui a pouco a gente vai almoçar na minha mãe. A gente vai mais cedo, porque minha mãe tá aqui, o Naí, a gente... Ó, que minha mãe... Porque minha irmã tá aqui, o Naí, a Lê. Inclusive, se você ainda não acompanha o canal da minha irmã no YouTube, eu sei que muitas de vocês aqui seguem, né? Acompanham os meus vlogs, assistem os vlogs dela também. Mas quem ainda não conhece, vão lá seguir, vão lá se inscrever, porque tá incrível. Eu falo, é o meu canal favorito, gente, do YouTube. Ultimamente, assim, na correria, eu não tô conseguindo assistir tantos vídeos, mas eu gosto muito de assistir os dela. Então, assistam, vou deixar o link pra vocês aqui na descrição. E aí, ela tá aqui, o Naí, e a gente vai lá almoçar na minha mãe. Então, eu preciso correr aqui pra ver se eu consigo, antes da gente ir, dar uma organizada aqui no meu guarda-roupa. Biel tá dormindo, Gabriel foi na farmácia. Ó, Biel, filho, tá dormindo, Gabriel, pai, foi na farmácia porque eu tô com a garganta ruim, sabe, gente? Hoje até que eu amanheci melhor, mas ontem à noite a coisa tava feia. Ontem à tarde eu gravei muitos conteúdos. Só pra vocês terem uma ideia, eu gravei 9 mini aulas. Então, assim, eu falei muito. E aí eu já tava com a garganta ruim. Aí quando deu à noite, a conta chegou, sabe? Aí eu tava com a garganta bem ruim. Aí o Gabriel foi na farmácia pra comprar uns remedinho pra eu tomar, pra ajudar aqui. Eu tô muito agoniada com esse cílio desfalcado. Deixa eu dar uma ajeitada aqui.
Gente, eu sei que extensão de cílios, o ideal não é passar máscara, né? Mas é porque já tá chegando perto da minha manutenção. E aí, quando tá chegando perto, os cílios já vão ficando desfalcados e eu uso máscara mesmo. A moça que faz em mim, ela super me entende. Porque ela fala que ela é dessas também. Né? Ela fala, né? Não é o recomendado. Não, a gente não pode, né? Tomar banho na água quente, não sei o que, não sei o que. Mas assim, gente, eu não consigo ter todos esses cuidados. Se for pra ficar tendo cuidado demais, eu prefiro nem fazer. Então, pra mim, tem que ser uma coisa prática. E aí, se tiver que ficar fazendo cuidados demais, já não fica tão prático pra mim. Então, o que eu escolho fazer é a manutenção quinzenal. E aí, eu faço de 15 em 15 dias que os cílios ficam, se mantêm bem, exceto hoje, que esse aqui deu uma desfalcada, acho que por causa de um banho muito quente que eu tomei ontem. Mas de 15 em 15 dias fica perfeito. Fica prático porque eu consigo, tipo, eu não preciso ficar naquele cuidado pra ficar mantendo os cílios, porque eu sei que em 15 dias eu vou fazer a manutenção. E os cílios ficam bonitos sempre, né? Porque como eu produzo muito conteúdo, pra mim isso facilita. Por exemplo, aqui hoje eu estou perdendo um pouco mais de tempo na make, né? Passando a máscara e tudo mais. Mas no geral eu nem faço isso, que os cílios já estão prontos. Que eu tô empolgada, gente. Eu tô empolgada com essa produção. E aí eu tô aqui querendo caprichar em todos os detalhes. Vou corrigir a sobrancelha. Iluminador. E agora, batom. Ela sugeriu o batom vermelho. E eu realmente acho que vai ficar muito bonito. Mas vamos ver se eu vou me adaptar. Gente, acho que eu vou, assim, sabe? Eu tô querendo dar uma diferenciada. Eu amo batom vermelho, eu gosto muito. Mas eu não tenho costume de usar, assim, sei lá, um sábado comum, né? Eu tenho costume, às vezes, de usar ocasiões mais específicas. Mas é como eu falo, né? A ocasião mais especial que a gente tem é hoje. Então, talvez essa dica que eu sempre falo com vocês vai servir hoje pra mim, né? Deixa eu... O batom vermelho. Tem um batom que eu gosto muito, é o vermelho telha da YS Cosmetics. Gente, os produtos da YS Cosmetics são super em conta, tem um custo-benefício muito bom. E os batons são muito bonitos, eu gosto muito. Eu gosto desse vermelho porque ele não é um vermelho muito chamativo, é aquele vermelho, um vermelho telha mesmo, sabe? Bem puxado por um tom quente, não é um tom muito saturado, muito aberto, então fica mais discreto. Eu gosto muito. Vou passar um hidratante por baixo. Eu amei! Eu acho que fica muito bonita a combinação de azul com vermelho, sabe? E dourado também. Ai, eu amei! Agora eu vou dar uma organizada aqui no quarto. Quero organizar meu guarda-roupa. Vamos ver se vai dar tempo. Ai, aqui nessa luz mais amarelada, ó. Eu amei, gente! Fazendo um contorno aqui do rosto que eu tava sentindo falta. Achei que tava muito, sabe? Muito chapado. Agora sim, acho que ficou melhor. Mas a pele ficou bem leve. Ficou aquela pele leve e ao mesmo tempo os olhos bem marcados por causa dos cílios, o batom. Eu curti. Ai, gente, era a luz, ó, que tava deixando o rosto também muito, sabe? Aqui ficou melhor. O look completo ficou assim. Eu acho a estampa desse vestido muito chique, muito bonita. Me lembra azulejo português. Nossa, tô muito empolgada. E eu acho que esse penteado, essa make, esse brinco deu muito certo. E eu tô quentinha. E ao mesmo tempo, se eu ficar com calor, é só tirar essa meia calça. Quem sabe até trocar o sapato. E tô pronta pro dia. Esse vestido é da Zara. Esses brincos são da Riachuelo. O relógio de... Ai, o dente sujo. O relógio de sempre. A botinha é da Tutu. E é isso. Acordou, mamãe acabou de colocar essa touquinha em mim. Acordei da soneca e ela tá aqui me ajeitando. Eu ia almoçar lá na minha vovó. Deixa eu te ajeitar, filho. Deixa a mamãe te ajeitar. Ó. Ixi, agora ele só vai querer olhar pra câmera. Só o tênis. Gente, vê se eu aguento uma coisa dessa. É da Cosquinhas. Muito bonitinho esse sapatinho. Eu lembro que eu ganhei de uma lojinha. Se não me engano, o Biel era recém-nascido ou eu ainda estava grávida. Não lembro ao certo. Mas só agora que ele foi usar. Muito fofo. Agora tá frio, tem que usar tênis. Fala assim, pessoal, fiquem bem quentinhos.
Tô bem quentinho. Tá com essa touquinha aqui, esse casaquinho muito fofo de dinossauro. Por baixo ele tá com um body de manga comprida. Fiz um mix de estampas aqui, né, gente? Mas eu acho que ficou bom. Opa, já tirou o sapato. E aí ele tava de tênis. E essa calça de moletom. Vamos calçar o tênis de novo? Que grandão! Que grandão! Tava chorando. Ah, é porque é tudo que eu sempre sonhei. Ela chorando, mas rachadinho dela. Não, é porque é tão bom ter vocês aqui de novo, assim, com os maridos, filhos. Pra mim é realização de tudo que eu sempre sonhei. Vai todo mundo. Aí o povo fala os comentários. Ah, eu emocionei também. É sempre assim. Comidinha tá cheirando. Que salada que você quer? Não, que bacião é? É nós que tá brincando. Olha, amiga, tá vibrada no fogo. Caldinho de frango. Só que ia demorar uns 20 minutos. Né? Sabe se é isso, a gente precisa de contato pra você. Gente, olha! Yeah, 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 yeah. Vou pra lá. Só tomar esse café aqui. Ele tá falando mesmo. Ó, pessoal, cheguei da minha vovó. Troquei de roupa porque eu tava todo sujo do almoço, sujo de caminhar no chão. Já fiz uma sonequinha. Tô pronto pra outra hoje. Tô querendo brincar mais. E eu tô aqui tomando meu café. Café pós-almoço. Eu tô me achando muito chique, gente, com esse look que eu montei. Na verdade, que a Célia montou pra mim hoje, né? Que eu coloquei hoje. E aí eu coloquei esse casaco aqui, porque eu tô com muito frio, gente. Muito frio. Aí eu coloquei esse casaco, que é um dos casacos mais quentinhos que eu tenho. Eu tô me achando super chique. Né, Bielzinha? Bielzinho vai comer ameixa. É. Tô ali preparando o lanche do Biel. Vou aproveitar pra ir organizando algumas coisas aqui na cozinha. Cadê seu lanche? Já tá quase. Do Biel, gente. Tinha uma ameixa na geladeira, só que como tá muito frio, eu nem gosto, assim, de ficar dando a fruta muito gelada, sabe? Aí eu cozinhei a ameixa, e aí é até melhor, porque ela fica bem quentinha, ó, bem molinha, e aí eu tô amassando aqui e vou dar pra ele. Outra coisa que eu tenho gostado de fazer nesse frio é um mingauzinho. Nossa, gente, a cozinha tá uma bagunça, porque eu aproveitei enquanto a ameixa tava cozinhando pra dar uma organizada ali no armário, eu ainda tô terminando de arrumar. É, mas outra coisa que eu tenho gostado de fazer pra ele, principalmente no café da manhã,
manhã é um mingau que vai... Eu coloco banana amassadinha, um pouquinho de fórmula. É, se o seu bebê já tomar leite de vaca mesmo, você pode colocar leite ou qualquer outro leite, né? Que você já tem o costume de dar pro seu bebê. Aí eu coloco o farelo de aveia, que é mais fininho. E só, aí eu misturo, né? E vira um mingauzinho bem gostoso. Eu já vi várias mães indicando esse mingauzinho pra bebê. E eu já vi também com cacau. Aí hoje eu experimentei colocar um pouco, né? Do cacau 100%. Coloquei só um pouquinho, assim, pra dar um sabor. Tipo, pra ficar um mingau sabor chocolate. Aí eu fiz e ele comeu e gostou muito, gente. Eu acho que nesse frio, né? Fica mais saboroso, né? Pro bebê. Uma comidinha, assim, quentinha. Então, eu tenho feito esses lanchinhos mais quentinhos. E aí, no almoço e no jantar, eu também tô optando por comidinhas mais quentinhas. Então, é purezinho, caldo, sabe? Eu acho que... Não sei, parece que fica mais gostoso. Fica mais, assim, aconchegante pro bebê. Então, eu tenho feito essas comidinhas, assim, mais quentinhas, sabe? Eu percebo que ele tá gostando bastante. Então, fica aí a dica pras mamães. Pega assim, ó. Muito bem. Isso. Gente, o Biel já lanchou, né? Mas parece que não, porque tá comendo até o negócio da cadeira. Toma esse. Agora eu vou fazer um bolo. E como o Gabriel saiu, tá só eu e o Bielzinho aqui, eu preciso focar aqui, né, em fazer o bolo. É pra deixar ele distraído, ou eu deixo ele ali no tapetinho, ou geralmente eu deixo ele aqui nessa cadeirinha, sabe? Vou dar uma dica pras mães. Provavelmente muitas já fazem isso, né? Mas eu gosto de deixar ele assim na cadeirinha. Alimentação, eu coloco ele aqui perto de mim. Por exemplo, eu vou estar aqui na cozinha fazendo bolo. Eu coloco ele aqui me vendo e eu coloco alguns brinquedos. Isso vai acontecer, ó, os brinquedos vão cair, ele vai começar a jogar alguns no chão, mas ele fica aqui brincando, sabe, enquanto eu vou cozinhando. Eu faço muito isso na hora do almoço, se ele tiver acordado. É uma dica, né, às vezes você tá sozinho em casa com o bebê, precisa fazer alguma coisa, coloca ele assim na cadeirinha, eu coloquei uma música ali pra tocar também, e aí ele fica brincando. Claro que vai ter uma hora que ele vai cansar, talvez vai chorar, aí eu venho aqui, brinco com ele, dou um brinquedo diferente, e aí a gente vai indo. Olha o meu look, gente. O jeito que já tá. Coloquei uma pantufa, porque minha unha tava doendo. Fiz a unha e ela tava um pouco encravada. Aí chegou no final do dia, doeu um pouco. Coloquei uma pantufa. E eu tá aqui jantando. É. O Gabriel tá dando uma geral ali na cozinha. No final do dia é assim. Fica cheio de brinquedos espalhados. Agora tem que organizar. Daqui uns dias você já vai ser grandão, né? E vai organizar tudo.
Gente, ontem à noite eu nem gravei nada pra vocês, porque a gente não fez nada demais. A gente só esquentou um caldo que tinha ali no congelador, e aí a gente foi dormir cedo, enfim. Então acabei nem gravando mais nada pro vlog. E hoje eu gravei algumas ceninhas aí, como vocês viram. Amanhã é aniversário do Gabriel, meu esposo. Então a gente aproveitou pra comemorar hoje, que é domingo, né? Porque amanhã é segunda, fica mais difícil da gente reunir, assim, a família. Então a gente comemorou hoje, fizemos um churrasco lá na casa da minha sogra. Foi muito legal, encomendamos um bolo, minha cunhada fez mousse de maracujá, enfim, tinha bastante coisa gostosa. E é muito bom, né, tá a família toda reunida e a gente pôde comemorar. Amanhã a gente deve comemorar mais ainda. Mas hoje a gente aproveitou que era domingo, assim, pra já começar as comemorações. E deixa eu ver o que mais que eu filmei pra vocês. Ah, eu não consegui mostrar muito bem no vlog, assim, com a câmera aqui, o meu look de hoje. Eu mostrei o look de ontem, né, fiquei toda empolgada, mostrei pra vocês ontem eu me arrumando. Hoje eu não consegui mostrar eu me arrumando muito bem, porque eu tava mais na correria aqui. Mas eu gravei um videozinho pro Instagram, postei nos stories, não sei se eu vou postar no Reels, tô vendo aqui ainda. E eu vou colocar aí pra vocês verem melhor o look. Então, como vocês viram, eu coloquei esse macacão bege que eu tava louca pra usar. Hoje eu encontrei uma oportunidade de usar ele, porque o clima tá mais fresco e ele tem a manga comprida. Ele é todo comprido também, então hoje foi o dia, assim, perfeito pra usar. E eu imagino que agora que tá começando o frio, eu vou conseguir usar ele bastante. Achei ele muito bonito, eu amei a cor, o tecido, achei ele estiloso, elegante, eu amei. Ele é da Amíssima, eu comprei numa loja daqui de Unaí, a Zíper. Gosto muito das roupas de lá. Esse lenço, gente, esse lenço, ele é muito antigo. Ele era da minha mãe. Eu lembro, assim, da época da infância, sabe? Minha mãe tinha uma caixa cheia de lenço e eu lembro desse lenço. Aí, enfim, eu tenho ele aqui. E aí a Célia me ajudou também a compor o look de hoje e ela falou, coloca um lenço no cabelo pra remeter ao estilo vintage que você gosta muito. E eu pensei, caramba, eu nunca tinha pensado nisso. E realmente, eu gosto muito do estilo vintage, né? E lenço lembra bastante. Então eu coloquei esse lenço no cabelo. Eu jamais iria pensar em colocar esse lenço se não fosse essa ideia dela, de verdade. Maquiagem, eu fiz algo simples. Eu puxei um delineado bem fininho aqui. Eu nem sei se no vídeo dá pra ver, mas eu puxei um delineado bem fininho. Passei esse batom, que eu acho ele muito bonito. Eu quase não uso, mas agora eu quero usar mais. O Âmbar Tulipa, da linha da Nina Secrets. Eu acho ele muito bonito, sério. Eu quero muito usar ele mais. Ele é bem outonal. Ele é tipo um laranja escuro, que lembra um vermelho. Ai, eu acho ele muito bonito. E como ele é mate, assim, ele seca e dura bastante. Eu amo. Fizemos um mix de colares aqui. Eu tô com uma regatinha preta por baixo, porque a ideia é usar ele mais aberto. Ixi, eu até fechei. Eu amamentei, esqueci de abrir. Pronto, ó. Que a ideia é usar ele assim, ó, mais abertinho. Nos pés eu coloquei aquele sapato da Tutu Sapatilhas. Eu amo. É tipo um slingback, né? É slingback que fala aquela sapatilha, assim, aberta atrás. Mas tem um saltinho, então lembra um escarpão. A Célia falou, tal colocar um salto, porque com esse modelo de macacão combina. Só que ela falou, ah, eu sei que é difícil, né? A gente que é mãe, é difícil ficar usando salto assim, a gente quer conforto. Aí eu falei, ah, já sei, eu tenho um sapato aqui. Porque ela falou, o perfeito seria um escarpão, sabe? Pra dar aquele tchan. Aí eu falei, ah, eu tenho um sapato aqui que eu acho que vai dar certo. E aí deu super certo, porque deu esse efeito do escarpão, mas ao mesmo tempo ficou super confortável. Então eu amei. Foi isso, gente. Esse foi o nosso vlog desse final de semana. Eu ia compartilhar mais o dia de ontem, mas acabei me empolgando e compartilhei o dia de hoje também. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de ver nesse vídeo de hoje. E não sei se eu tinha mais alguma coisa pra falar, mas acho que é isso. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!